So strong. I'm not really sure if I can even win at my full power. Just have to hold on a little more. I can't hold it anymore. Who are you? No, I don't need to know. You honestly think you can win? Darn it! It's too fast! Frieza, he's so powerful he's known as the Emperor of the Universe. Please, watch yourself. You've done it now. You've ruined my dream of eternal life and youth. I was so very close. But the Dragon Balls petrified. Too bad for poor Vegeta, but even more for me. It's the very first time I have been made such a fool of. How dare you? How dare you, maggots? I will torture you slowly. What? You are still there. Hop up like ants. Fine. I'll just kill you all! Olá você, ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, aqui quem fala é o Léo Sayajin, e hoje vocês me acompanham em mais um episódio da campanha principal do jogo Dragon Ball Xenoverse, hoje enfrentando o arcosiano Frieza, o Imperador do Universo, Frieza que é o vilão principal da segunda saga do Dragon Ball Z. E o Frieza não tá sabendo muito o que ele quer nesse episódio não, porque ele começou na forma final e agora ele tá na forma 1. Será que ele vai pra forma 2, forma 3 e assim por diante até a forma final? Acho que sim, até porque o meu objetivo aqui nessa missão é reduzir a vida do Frieza, não é derrotar o Frieza. Então acho que eu tenho que reduzir a vida dele e aí ele vai pra forma 2, depois pra forma 3 e assim por diante. Vamos ver se é isso mesmo que acontece. Eu ainda estou com a minha armadura dourada, eu ia trocar pra armadura prateada. Só que aí eu sabia que eu ia enfrentar o Frieza, sabia que eu ia ter muito trabalho. E a armadura prateada não é tão boa, é claro. Mesmo com a armadura dourada, eu acho que eu vou ter problemas. Por isso até que eu já peguei algumas cápsulas de vida. You want to die? That badly. I'll warn you, I have 3 more transformations. I'll show you all! Here's a little reward for angering me. Impossible! He went directly into his final form! Essa eu não entendi, ele já foi pra forma final direto. Não passou pela segunda forma, nem pela terceira forma. Nossa, mas que coisa inusitada.
Lembrando pra quem tá procurando esse jogo que ele tá disponível na eVirtual, link direto pro jogo. Tá aí na descrição do vídeo aí embaixo. Quem estiver procurando o jogo numa loja confiável, pode dar uma olhada lá. Toma porrada, Freeza! Ah, rapaz, eu me teletransporto aqui. E sabe que não tá tão difícil? Até que eu tô tirando bastante vida dele, mas quando eu dou golpe simples, nas porradas aqui nos socos, eu tiro bastante vida porque eu gastei muitos pontos de atributos nesses golpes mais simples. Não tô usando tanto os golpes especiais. Uso aí um Kamehameha, uma rajada, etc. Só pra mostrar pra vocês. Ai, meu Deus do céu, desgraçado! Como isso tira a vida, que raiva! Essa Esfera da Morte aí é uma desgraça. A Esfera da Morte é um dos golpes mais poderosos do Freeza. Eu acho que só perde pra Supernova, se eu não me engano. A Esfera da Morte é muito poderosa, não tão poderosa como o Genkidama. Mais poderoso que o Genkidama, só a Supernova. Será que eu vou aprender o Genkidama? This is no fun. You seem to have lost the will to fight. It's a bit too soon, but I guess I'll finish you off. Hey! Sorry I kept you waiting. Just keep alone! Another Namekian. What the hell? Vegeta is done. I'll play with you. Acabei com o chão lá, mas acabar com o Freeza nada. E o Vegeta foi pro saco, né? Esse Vegeta é um inútil também. Esse Vegeta, ele só deu trabalho na luta contra o Goku mesmo. Que aí tive que usar o Kaioken uma vez, Kaioken duas vezes, Kaioken três vezes, Kaioken quatro vezes. Quase morri e não derrotei ele. Agora que é pro desgraçado dar trabalho, nada. Sorry I'm late. I'll take care of the rest. After all, listen. Frieza destroyed our home. The home of the Saiyans. Planet Vegeta. Please, please defeat Frieza. Defender erase. Please. You're not dead yet. Such a diehard. E não tirei nada com esse Kamehameha e o Vegeta nada, ainda bem que o Goku apareceu e o lazarento do Goku tá sempre atrasado. Sempre tem que estar todo mundo apanhando, todo mundo quase morrendo, às vezes morrendo, pra aí o Goku aparecer. Mas cadê o Goku, meu Deus? Me ajuda! Toma! Rajada de energia, que é o bicho! Até que acertei dessa vez. Dá uma raiva quando você gasta teu ki e erra o golpe, que eu nem falo pra vocês. Mas sabe que agora eu tô gostando bem mais do jogo. Claro, eu tava no início do jogo, agora que tá evoluindo. Ah, moleque, Genkidama, agora a casa caiu. Ah, mas tinha que eu usar o Genkidama. O Goku que vai usar o Genkidama, claro, tem que ser ele, né? Mas tomara que eu aprenda também essa técnica e agora ele vai ficar carregando o poder ali 3 dias. Nossa, e tá muito difícil agora. O Freeza não deixa eu atacar ele, vamos fugir então. Tenho que usar até capsulinha aí, senão eu vou pro saco. Vamos usar essa média, não queria usar essa média, engraçado. Eu tinha comprado 5 cápsulas pequenas, acho que eu só posso usar 1. Por round, não, por episódio, porque eu tinha 5. Usei uma, não tem mais nenhuma. Caramba, ele fica nesse raio desgraçado o tempo todo, não consigo chegar perto dele. Que desgraçado, vamos ter que mudar a estratégia aqui pra poder tirar um pouquinho de vida, pra dar tempo pro Goku carregar ali o Genkidama. Enquanto isso, deixa eu lembrar a galera que tem Facebook, não esqueça de curtir a minha fanpage, facebook.com/cjbroficial. Entra lá, curte a fanpage que tem muita coisa legal. Posto todos os meus vídeos lá, tem vídeo todo dia aqui no canal. Me pegou pelo rabo, seu rabudo desgraçado. Pior que ele vem nesse raio mortal o tempo todo. Se eu chego muito perto dele também, ele usa a Esfera da Morte e eu vou pro saco, porque tira metade da minha vida essa Esfera da Morte, que não é tão da morte assim, já que é a Esfera da Meio-Morte, né? Já que tira metade da minha vida. Ô Goku, pelo amor de Deus, vai rápido aí, desgraçado, que o bicho tá
pegando pro meu lado. E você que não está inscrito no canal, inscreva-se no canal, tem o botão inscrever-se aí embaixo do vídeo. Só você clicar que você tá inscrito rapidinho, não custa nada e não te atrapalha em nada. Ai, que raiva, desviou do Kamehameha de novo. Value your own life. Well, I'll kill you, even if you try to run. Ação ganha. Será que eu vou subir de nível? Vou subir de nível. Vou pra nível 18 agora, moleque. Away, Mr. Piccolo! Fine, I'll just kill you all! Stop it, Frieza! Go, go! How dare you! You... We're going to pay for this! That's enough, Frieza! Now I'm mad! History up to this point is correct. Now all you have to do is beat Frieza and it's done. Dad? What's going on? Gone. Take people and go back to Earth. Get out of here while I still have some control over myself. Go now! Yes. Thank you, Dad. I'll be waiting. I'll be waiting for you. To come back! I will never forgive you for what you have done! Who are you? No. I'm a Saiyan from Earth. And I came here to beat you. The anger you caused me has awakened the legendary warrior in my heart. I am Goku. And I am a Super Saiyan! Derrotado? Quem que foi derrotado? Que eu que levei o golpe agora? Ai meu Deus, o que que aconteceu? Deixa eu ver minha pontuação ganha, não vou subir de nível de novo, mas tá bom, já sou level 18. Behold! This is my full power! Eita, nós! Agora ele usou um suplemento anabolizante de cavalo, ficou forte pra caraca. Uma coisa que eu gostava muito no Dragon Ball do PlayStation 2, ó, tô no PlayStation 4 aqui, hein? Aliás, esse aqui é o primeiro Dragon Ball do PlayStation 4. No PlayStation 2, quando você usava um super poder assim, que destruía o planeta, mostrava de longe assim, tinha uma animação do planeta todo sendo destruído. Era muito legal.
Ô Goku, Super Saiyajin, me ajuda aí, vamos aproveitar, porque o Frieza morre de medo de um Super Saiyajin. Ele tem trauma de um loiro musculoso, alguma coisa aconteceu aí no passado dele que traumatizou a boneca. É bom a gente não entrar no mérito. Caraca, esses poderes do Goku aqui estão muito fortes. Praticamente ele que tá fazendo tudo aqui. What do you mean? Are you talking about Krillin? Don't you dare talk about Krillin! Guys! I use the Dragon Balls. Okay. I really don't know much about you, but you really helped me out. Let me be the one to finish this, though. Thank you. Goku always refuses our help. It's just the way he is. It's all right, though. Goku won. And finally, the scroll is back to normal. Still, I'm really glad Mira didn't interfere. You're right. They never did. I can't imagine what they would have done. Didn't they say that they'll kill anyone who'll stand in their way? I wonder why they didn't come out this time. Who knows? Maybe it's just a whim. Perhaps, perhaps. But anyway, good job, you two. Yes. Thank you. The fight between those two is starting to change history. But it's too early for this. Could it be that there are others like them who can alter history? Impossible. Lendário Super Saiyajin! Troféu ganho, missão finalizada. Era isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, clica no joinha aí. Não esqueça de compartilhar o vídeo. Tem o botão compartilhar embaixo do vídeo. Você pode compartilhar no Twitter, no Facebook, em qualquer rede social, pra você mostrar o jogo aí para os seus amigos e pra você apresentar aqui o trabalho do canal. Agradeço muito mesmo o pessoal que tá sempre dando like, sempre compartilhando, sempre colaborando aqui com o trabalho. Hoje eu vou ficando por aqui, desejo um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu galera, até mais, fui!